Nossa, Simão! Buenos dias, Megali! Alvorada, Mr. President! Acorda, galera amada! Bom dia! Bom dia! Sim, todo mundo pra fora da cama, porque, atenção, já saíram as duas... Isso aí, presidente. As duas primeira piada pronta, direto do Recife. Jovens são tirados do cinema por fumar maconha em filme de Bob Marley. Bom, vai sair. Na sessão que das justiça. Ele só estava entrando no clima. Exato, né? Mas qual é a graça? Não, em filme de Bob Marley, assim, né, Megali, meninas? É quase obrigatório fumar maconha, né? Claro. É, entrada claro, 30, sessão, maconha 10. A vida imita a arte imita a vida, vai assim, ué. É, afinal, o filme foi baseado numa história real. Baseado? Só a cortina de fumaça. Bem bolado, né? Bem bolado, Sabe bolado. Quantos jamaicanos precisam para trocar uma lâmpada? Três. Quantos? Um para trocar a lâmpada e dois para ficar sentado queimando fumo. Ô, Simão, segunda piada pronta do dia. Outra, operação lesa pátria da Polícia Federal. Atacadistas são presos por financiar acampamento em frente ao quartel em 8 de janeiro. Pois é, rapaz. Então não são atacadistas, são atacadistas. Atacadores. Atacadores. Então o certo seria atacadistas são presos. Quebrou o relógio, passa no caixa. Megali, tem um. Eu tenho uma sonora aqui. O garçom cestou. Eu tenho uma sonora aqui de um homem reclamando da conta no restaurante. Vamos ouvir? Vamos. Esses 10% aqui, ó, é do garçom, senhor. Não comeu o garçom? Não comeu porque não quis. Não comeu porque não quis, eu tava aqui. Tava aqui? Vamos ouvir de novo. Tava todo oferecido, vamos. Esses 10% aqui, ó, é do garçom, senhor. Não comeu o garçom? Não comeu porque não quis, porque tava aí. Ô, Simão, não é todo dia que te entregam de bandeja assim, né? Opa! Servir bem para servir sempre. Eles 10%. Ô, Simão, aqueles 10%. Lula e Maduro vão se encontrar hoje. Sim, hoje se encontra Lula e o podre do Maduro, né? Sim, porque esse Maduro é podre, né, gente? Eles vão conversar, olha a conversa, sobre eleições livres na Venezuela. Nossa! Aqui expertise o Maduro tem para falar sobre isso. Não, compor a diz que eleição na Venezuela tem três opções, né? Eu amo o Maduro... Eu amo muito o Maduro. Eu amo muito o Maduro e a minha mãe também. Tem uma quarta opção. Diga à minha mãe que eu a amo. Sensacionalista. Esse cara não quis... Sensacionalista. Em conversa com Maduro, Lula vai defender as eleições venezuelanas. O saci e a mula sem cabeça. Não dá pra levar a sério, né? Muita esculhambação. Ô, Simão, o que é isso aqui? Nomes de sexta-feira. Eu até mandei as fotos pra vocês. São nomes bem... Esses cestaram. Tá. Jogador do Manchester. Do cu. Tudo bem, né? Cestou. Cada um faz o que bem entende. Time, né? Os 10%. Então, jogador 11%. Do Manchester, do cu. E eu vi aqui uma cidade em São Paulo
chamada Guzulândia. Ai, meu. Oh. Ah, daí eu vou mandar a foto. Isso é até gira. Mas né? É Guzo. É Guzo. É Guzolândia. Tô cu é em Guzolândia. Uma coisa lá do outro. Nascido em Guzolândia. Ô, Simão, então deixa eu ir lá conhecer esse garçom e hasta segunda, presidente. Hasta segunda, minha gente. Esses 10% aqui, ó, é do garçom, senhor. Não comeu o garçom? Não comeu porque não quis, porque ele tava aí.